I wanna hear you say that you only want me. That you only want me. Some kind of magic you came into my life, and with that bedhead you gave me falling twice. Yeah, you're an angel and always on my mind. I wanna love you like I do on my own. Yeah, this is what it's about. Oi, pessoal, já estou aqui dentro do mercado para começar a fazer minhas compras aqui de carnes. Quero convidar vocês, com muito amor, com muito carinho, a puxarem a cadeira e sentarem aí, e eu vou compartilhando com muito carinho com vocês. Eu vou iniciar aqui, gente, pegando a linguiça calabresa aqui, essa daqui da Sadia. Ela tá saindo R$44,90. O bacon aqui, gente, tá bem em falta, ó. Não tá tendo nem aqueles pacotinhos menores. E aí eu vou ver dentro da geladeira ali pra ver se tem uns pacotinhos melhorzinho pra eu poder procurar, nem só aqueles picados, sabe? Eu separei aqui, gente, copo a lombo. O quilo tá saindo R$19,90, né? Aí eu peguei assim, ó, na bandejinha, com vários bifinhos. Ó, tem 6 bandejas, tá? Tá bem caprichado os bifes, ó. O jeitinho que eu gosto. Vendo? O bacon, eu vou levar 1 quilo desse aqui, bacon em cubos da Frimeza. Eu vou levar um pacote desse aqui, que tem 1 quilo. Já vem tudo picadinho. Deixa eu ver, escolher um mais bonito aqui. Ah, esse aqui, ó, tá mais bonitinho. Gente, eu vou levar linguiça fresca. Eu vou pegar um pacote grandão desse aqui, da Resende. Vem 2,5 quilos. Ela é muito gostosa, essa linguiça. Ela tá sendo R$41,50 esse pacote. Steak eu vou levar da Seara. Tá saindo no valor de R$1,19 a partir de 3. Eu vou levar 20 dele. Everything can break. It's a risk you take. I went out on a limb, but I fell down. Hambúrguer, eu vou levar uma caixa dessa daqui, Resende. Ó. Tá no valor de R$32,50. Vou aproveitar aqui, gente. Eu vou levar uma seleta, ó, dessa daqui, pra me fazer salada de maionese. Quebra um galhão comer assim, né? Tá R$14,98. Pessoal, não gostei do preço, não. Agora que eu vi, tá R$17,50. Que pena que não tem. Eu vou pegar, então, brócolis e couve-flor. Eu vou levar o brócolis de 1 quilo. Abre pra mãe, filha. Vou pegar esse aqui, tá R$13,50. E vou pegar uma couve-flor, mas não vou pegar dessa aqui não, que tá 15. Tem a que tá R$13,98, que é essa daqui. É. Essa aqui tá mais barata. Aí, gente, eu pesquiso bem, viu? Pra poder valer a pena pro meu bolso. Porque, né? Se não... É isso aí. Eu vou levar esses 2 pacotes, ó. Salsicha eu vou levar da Aurora. Ó, tá no valor de R$24,90. Pessoal, agora eu vim aqui pro mercado extra, que eu vou fazer a compra de carnes, o restante que faltou, né? Aqui. E aí eu vou compartilhar aqui com vocês também. Vou iniciar a compra aqui de carne, gente, é pegando coxinha da asa, né? O frango. E tá saindo R$10,90 cada pacote com 1 quilo, né? Então eu vou levar 4 pacotes. Vou pegar 4 pacotes desse daqui. Essas coisas eu não tava compensando esse mês lá no atacadista. Posso ser que eu peguei um dia que não tava muito bom, né? Então tá compensando vir buscar aqui mesmo.
Aí vou pegar 4 pacotinhos e vamos lá. A carne moída suína eu vou levar daqui, gente, porque esse mês lá tava saindo 8 e pouco e lá não é fresquinho igual aqui, que é fresquinho moído, sabe? E posto aqui, ó, nos potinhos na hora. Então eu prefiro 1000 vezes assim. Quando eu pego na promoção aqui, aí eu faço a festa. Deixa eu ver quanto que eu vou levar. Eu tô aqui na parte aqui onde fica o açougue e eu vou estar pegando, gente, 3 quilos de coxa sobre coxa. Tá R$10,49, tá num precinho maravilhoso. 2 quilos de peito sem osso, por favor. Eu gostaria também de 2 quilos de coxa sobre coxa, tá? Eu vou levar aqui pra casa, gente, carne moída, tá R$10,90, ó, 500 gramas, tá vendo? E aí eu vou pegar, então, 4 dessa. Que tá num precinho bom, ó. Pessoal, bora lá compartilhar aqui com vocês o que foi comprado, tá? Pra compra de carnes. Lembrando aqui que vocês verão coisas a mais aqui, porque eu passei no extra pra poder comprar o que tava, que tava mais em conta, né? Porque lá no açaí esse mês aqui eu achei tudo muito caro. Mas vamos lá que eu vou compartilhar. Eu tô, graças a Deus, né, pelo Senhor ter abençoado mais um mês. E é isso, gente, vamos ver. Vou começar aqui pela notinha fiscal. Eu deixei aqui, até aqui no cantinho pra não esquecer de mostrar pra vocês. Essa notinha aqui foi o que foi gasto no extra. Focando aqui na data de hoje. Hoje é dia 10/7/2024. Eu comprei essas coisas no extra hoje pela manhã. E ontem, quando eu fiz a compra do mês, eu comprei esse restante, que eu vou mostrar também a data e a nota fiscal certinho aqui pra vocês, tá? O que foi gasto no extra foi no valor aqui de R$200,69, tá? E no açaí, no atacadista, eu gastei aqui no valor total R$322,15. Aí eu tive um desconto de R$5,40, ficou R$316,75. A data aqui, ó, foi no dia 9/7/2024, tá bom? Então, lembrando que isso aqui, essa compra aqui dessa parte da carne foi ontem, e hoje pela manhã eu terminei de fazer a compra, ajuntei tudo aqui pra vocês verem o que, que eu comprei pro nosso mês de julho. Começando aqui, essas carnes aqui foi que eu comprei no extra, que foi a coxinha da asa. Eu peguei 4 pacotes dessa coxinha da asa, da marca Canção. Carne moída, essa daqui é bovina, tá? Eu peguei 2 quilos e cada pacotinho desse aqui tem 500 gramas. Também não poderia faltar, que vocês sabem que eu gosto bastante de carne moída suína, que é a de porco. Ela é maravilhosa. Eu peguei aqui também, são 1,5 kg, tá? De carne moída suína. Aqui tem uma carne moída perdida. Aí, vindo pra cá, tem mais coxinha da asa. Essa linguiça Resende, gente, é uma delícia. Aí, eu comprei o mês passado e todo mundo aqui em casa pediu pra comprar novamente, né? Então, eu trouxe da marca Resende. Ela vem 2,5 kg aqui. Ui, tá bem embaçado, porque tá congelada, né, ó. 2,5 kg. Esse lombo da Copa, esse que é lombo, em bife, né? E eu sempre pego esses pratinhos aqui, que é aquela Copa em bife que eu amo. Copa lombo em bife, né? Maravilhosa. É muito saborosa. Tem aqui e tem mais pra cá espalhado que eu já mostro. A salsicha, gente, eu peguei aqui esse pacote que vem 3 quilos. Sempre trago, e aí eu divido os pacotinhos e a gente vai consumindo durante o mês. Também hambúrguer, aqui uma caixa de hambúrguer. Esse hambúrguer é muito gostoso, da marca Resende. Eu achei ele muito saboroso, gente. Também temos aqui
a linguiça calabresa. Esse mês eu trouxe novamente Sadia, porque realmente Sadia e a Pamplona para mim é as melhores, e como o preço dela tá muito bom, por isso que eu optei em trazer a Sadia novamente. Eu não acho ela salgada, eu acho ela saborosa, e ela solta um sabor muito, muitíssimo gostoso no feijão, no macarrão que você faz no molho. Então, em vários pratos diversos dá para você trazer um sabor excelente com essa linguiça calabresa. Eu peguei um pacote de brócolis. Eu peguei um pacote de brócolis, tem 1 quilo aqui, da marca Chef. Couve-flor, tem 1 quilo. Aqui tem mais copa lomba em bife, que tem uma bandeja, tem mais 2 bandejas aqui perdidinho, ó. Aí, o bacon esse mês, eu sempre tava com esse pedaço de bacon que vocês sabem, né? Só que não tinha, então eu optei em trazer assim, esse daqui que já vem em cubos, que ele já vem picado. Só que eu não sou muito chegada, gente. Ele é saboroso? É super saboroso, muito gostoso. Só que o problema é que quando vem picadinho assim, às vezes vem mais gordurinha do que carne. Então, por isso que eu gosto de pegar aquela peça grandona, que aí eu vejo a quantidade de carne, a quantidade de gordura, que aí eu acho mais bacana. Mas como não tinha, então eu optei em trazer esse mês assim. Aqui é coxa sobre coxa? Não, é... como chama? Olha eu esquecendo, gente, me dando uns brancos na cabeça. Ainda bem que vem tudo escrito, né? É coxa sobre coxa, isso, gente, ó. Tá? Aí aqui eu tenho 2 quilos que eu peguei. Tem peito de frango aqui, tem 2 quilos de peito de frango. Depois eu vou abrir aqui e separar certinho. Não poderia faltar os steak, que tem que ter aqui em casa, que nós gostamos. E também 2 bandejas aqui de ovos. Que os ovos, né, minha gente, é um complemento da mistura. É pra tudo ovo em casa, né? É pra fazer um bolo, um omelete, um ovo cozido, uma farofa. Então, é uma coisa que não dá pra faltar em casa. Então, eu acho que eu consegui compartilhar aqui tudo com vocês, tá bom? Então, vamos dar uma geral aqui, né? E é isso, pessoal. Que Jesus Cristo abençoe para que nunca venha nos faltar o pão de cada dia em nossas mesas e em nossos lares. Que todos os lares sejam visitados e que todas as pessoas sejam abençoadas com o melhor da terra. Que o Senhor possa te abraçar nesse exato momento, principalmente aquele que necessita e que precisa de um abraço e um socorro de Deus. Que o Senhor possa cobrir todas as pessoas, trazendo o melhor, trazendo o conforto da alma e do espírito. Porque quando nossa alma e nosso espírito está fortalecido em Cristo, nós nos sentimos fortalecidos para enfrentar qualquer situação. Então eu desejo para você o melhor e que Deus possa abençoar seu celeiro com o melhor da terra, que a sua família seja alcançada pelo Espírito Santo de Deus e todos sejam abençoados para a honra e toda a glória do nosso Senhor Jesus. Amém? Aproveitando que eu vou preparar meu almoço, eu decidi compartilhar aqui com vocês. Eu tirei 2 pacotes de sobrecoxa para mim poder preparar ela aqui bem temperadinha e colocar para assar. Então, fiquem aqui comigo e bora acompanhar. Seen all of the signs of our fault. I'm sorry, but we are something real. A bit of you, a bit of me. And I'm swimming through a bitter truth. I don't know how to start over with someone else. Thinking of you still making me breathless. We had it good, baby, we had it bad. I let you go, now you're stuck in my head. Like an all out, drawn out goodbye.
Estou aqui, gente, colocando todos os temperos que eu sei que combina com o frango, né? Então, como vocês estão vendo, comecei aqui com o chimichurri. Logo em seguida, vocês vão ver o tempero baiano sem pimenta. Eu costumo usar o tempero baiano, aquele que eu compro na feira fresquinho. Porque o de mercado, aqueles pacotinhos fechados, são muito apimentados. É muita pimenta e aí o sabor também é bem diferente do que o fresquinho quando é comprado. Então, fui aqui caprichando nos temperos que me agrada, coloquei colorau e também 2 colheres de maionese. Porque além de dar aquela cremosidade gostosa no frango, e também ajuda a penetrar, gente, ajudar, na verdade, a penetrar mais o tempero na carne. Então, esse conjunto todo com esse tempero aí, que eu fiz esse borogodó todo, é uma combinação perfeita. Tanto que o meu frango, gente, não sobra nadinha. O meu povo aqui em casa ama. E todo mundo que veio aqui em casa, que já comeu e experimentou do meu franguinho, não tem um que não reclama e não repete, gente. Então, podem se jogar, que não tem como vocês se arrependerem. Enquanto eu vou aqui temperando o meu feijão, eu quero falar um pouquinho sobre essa banha que eu tô usando, que é a banha de porco da Seara, né? Essa banha, gente, confesso pra vocês que ela não tem aquele sabor forte do bacon, sabe? Que dá aquele sabor do toicinho gostoso na comida. Ela é bem fraca, então pra quem não gosta daquela banha forte, né, que gosta um pouquinho mais suave no sabor, então podem se jogar nessa. Eu confesso que eu amo a Aurora e a Pamplona. E tem uma outra marca que eu me esqueci agora, gente. Mas também ela é muito, muito boa. Essa daí, pra mim, eu achei ela muito fraca. Eu já gosto já de puxar aquele sabor do toicinho na comida, porque eu acho excelente o sabor. Fica muito gostoso, tá?
Então fica a diquinha aqui para vocês, para quem gosta dela mais assim puxada para o óleo vegetal mesmo, ela lembra mais o óleo vegetal do que a banha ali mesmo de porco, tá bom? E deixa eu aproveitar e abrir o meu coração aqui para vocês. Gente, toda vez que eu não preparo comida assim, eu fico muito grata a Deus por ele me dar saúde, sabe? Para mim poder vir pro fogão, poder cozinhar para minha família. Porque quando eu fiquei doente, que eu fiquei ruim da minha coluna, que eu não pude ficar levantando da cama, né? Cuidando ali. Nossa, foi um tempo que me fez refletir tanto sobre tantas coisas que passa batido na vida da gente, né? Porque assim, vocês sabem que eu sempre mostrei muita gratidão em tudo que eu faço aqui, na forma de eu cuidar da minha casa, de fazer as coisas. Mas quando a gente não tá com a saúde muito boa, tá com a saúde abalada, a gente para mais para refletir, né? Tudo que a gente faz. Então, quando eu vejo as pessoas reclamando que tem muita coisa para fazer em casa, que todo dia é a mesma coisa, mas gente, mesmo tendo todo dia a mesma coisa, se você tá com saúde, é importante glorificar a Deus, né? Levantar e fazer as suas coisas, porque quando a gente tá impossibilitado de poder fazer algo, aí a gente vê o valor, né? Aí a gente quer dar valor, mas aí pode ser ou tarde demais, ou tá passando por um período difícil, né? Ou às vezes é um ensinamento de Deus mesmo para que você possa abrir os olhos, olhar com mais carinho, com mais dedicação, né? Porque o dia a dia da gente tem rotina mesmo, não tem para onde correr, né? Então nós temos que mudar a forma de olhar para tudo isso. Se a gente olhar com um olhar julgador, com um olhar pesado, então o seu dia já começa pesado. Então nós temos que começar o nosso dia leve, olhar com gratidão. Obrigada, Senhor, por ter me dado saúde. Obrigado por me colocar de pé, por mim poder arrumar minha cama, por mim poder fazer o almoço, poder servir minha família. Eu fico muito grata por isso. Quanto mais gratidão, mais agrada ao Senhor, né? Por isso que diz que a gratidão revela o caráter, revela muitas das vezes o que está dentro de nós. Então, hoje eu digo para vocês que eu estou muito grata mais uma vez por eu estar de pé, podendo cozinhar, preparar um alimento fresquinho para minha família e agradecer a Deus, né? Por eu ter o pão de cada dia aqui na mesa. Glória a Deus. Contato com o Banco Safra. Obrigado, amor. De Que Deus nada, te abençoe. amém. Vou pegar a coca, tá? E pessoal, quero lembrar vocês que abaixo desse vídeo tem o vídeo da compra de mercado, tá bom? Com a primeira parte aqui, onde eu comprei os alimentos, produtos de limpeza, tudo certinho. Então, assim que vocês saírem daqui do vídeo, é só descer um vídeo abaixo que tem o vídeo completinho aqui para vocês. Obrigada pela companhia. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e assim ele permitir. Tchau, pessoal.